Como é que eu monto, tá? Como é que eu monto? Alinho aqui os meus furinhos, os dois plásticos juntos e vou colocar nas duas capas, ó. Encaixo do jeito que eu quero a disposição dos discos. Isso aí é a critério de cada um. Vem aqui, ó. Encaixo. Tá? Assim. Esse disco é de 24 milímetros. Encaixei. Abro o meu caderno. Aí os discos, eles ficam todos em pezinhos, tá vendo? E aí eu vou encaixar as folhas aqui no meio. O caderno de disco é desse jeito que a gente monta. Ó. Conforme eu vou colocando as folhas, ele vai ficando mais durinho, né? Que agora ele tá molinho, que não tá muito preso, ó. Vou encaixando aqui. Assim. Tá vendo, ó? Esses discos são lindos mesmo, porém ele é completamente fora da paleta de kits do site, né? Então a gente não colocou eles no site dentro dos... A gente comprou só um saquinho para ver, mas não era muito escuro, né? A gente achou que era um tom mais clarinho. Ó, e a gente vem... Depois que ele fica presinho, a gente consegue... É o mesmo. Alguém sabe dizer se caderno de disco é igual ao caderno inteligente? Juliana, é a mesma coisa. Só que a gente não pode falar caderno inteligente. Caderno inteligente é uma marca registrada por uma pessoa que teve essa brilhante ideia de colocar esse nome. Então, a gente não pode usar. Então, a gente usa caderno de disco, tá? Porque caderno inteligente é uma marca patenteada, é uma marca registrada que a gente não pode colocar no nosso produto. Por isso, eu sempre coloco caderno de disco, tá? Então, é só isso, mas é a mesma função. É um caderno feito com plásticozinho no meio, com um sistema de disco para folhas reposicionáveis, tá bom? É a mesma coisa. Ó, a gente arruma aqui. Eu gosto de virar todo e dar uma rodadinha assim, ó, para as folhas ficarem soltinhas. Só tem o furo, o caderno de disco, ele só encaixa no furo de cogumelo. Não é para quadriculado, não é quadriculado, não é para o quadrado, não é para taça, não é. Ele é para o cogumelo. Por quê? O desenho do cogumelo faz com que ela não solte, ó. Olha aqui, eu tô segurando o peso do caderno inteiro em apenas uma folha, olha isso, ó. Vendo? Então, o desenho dele, olha lá, o desenho deles pega, porque o disco, ele tem uma cavidade, essa parte do meio aqui, ó, ela é mais para dentro. Então, ele encaixa aqui para não soltar. Se eu puxar ela assim, ela não solta. Ela só solta assim, puxando de cima, tá? Então, não encaixa, não fica, as folhas caem. Tem que ser furo cogumelo. Existe um motivo de ser o furo cogumelo, tá? Ó.